Ó, aqui é a caixa de som. Você vai ver, ó. Aqui, ó. No começo. Essa outra caixa, peguei uma de papelão de uma farmácia. Aqui, ó, você não pode esquecer desse cabinho aqui. Isso aqui é pra você enfiar no celular, pra você ouvir música, essas coisas, entendeu? Aí aqui, ó, se você tiver uma caixa de som, pode ser assim, pode ser outra. Aí você põe ela e fica muito bom. Aí aqui, ó, se você pôr isso, vai ficar bem aqui, ó, vai ficar bom. Aí aqui, ó, depois disso, se você tiver um potinho desse, ó, você abre ele quando ele acabar. Aí você faz o furo da largura dele um pouquinho menor e põe ele. Aí quando você ligar o som, eu aqui vou começar a ficar, vou começar a fazer vou começar a tremer a caixa e tudo. Vai ficar tipo treme. Então é isso. Eu mostrei como é uma caixa de som de papelão feita por mim e minha tia. Tchau.